Hoje nós vamos fazer um mix de sementes. Essas sementes, elas são super versáteis. Você vai poder usar em várias coisas. Primeiro nós vamos fazer, que é tão legal cozinhar, né? Quem gosta, porque tudo tem o seu tempo, né? O tempo que vai pro fogo, o tempo do corte, a mistura das cores. E isso que eu vou mostrar para vocês agora é assim, é muito saudável. Aqui nós temos nozes, nós temos amêndoas, quinoa, amaranto, semente de girassol, castanha do Pará, a linhaça dourada e semente de abóbora. Então, quinoa é isso aqui, ó, só para você não se confundir. E o amaranto é mais miudinho. Ó, então, isso aqui não vai para o fogo. O que que vai para o fogo? A semente de girassol, a semente de abóbora, que fica extraordinária, de boa, e a linhaça. Eu até vou ligar o fogo já e vou te mostrar como que a gente torra. Aí você vai dizer assim, Olga, eu faço no mixer, eu trituro? Não, você não vai triturar. Você vai cortar na faca, exatamente. É na faca que você corta, ó, porque você vai ter que sentir os pedaços. Dá um pouquinho de trabalho? Dá. Mas é muito prazeroso, gente. Ó, a amêndoa, a mesma coisa, ó. Você faz assim, ó. Então você sabe o que que você faz? Você senta. Senta ali e faz. Ó, a noz. As nozes você pica assim também. Se você colocar no triturador, no liquidificador, isso aqui vai virar um farelo. E o objetivo é que você sinta no dente quando for comer. Você pode colocar em carne, saladas, molhos, pães. Eu coloco muito nos pães, eu faço pães aqui. E ele fica muito nutritivo. Ó, agora a gente vai torrar de pouquinho em pouquinho, tá? Ó, vem pra cá. Vamos torrar. Torrar um pouquinho. Cuida pra não queimar. E já, já fica pronto. Você tá vendo já a cor que tá tomando? Ó. Aqui o que que eu tenho? Aqui eu tenho meio quilo de semente de girassol e todo o resto é 100 gramas. 100 gramas de cada. Isso rende muito. Mas o que que você faz? Aí você pega, faz um potinho, você acaba dando para uma amiga, para um filho, leva para o trabalho. Quem está trabalhando fora, né? Faz o seu potinho, coloca no vidro, coloca dentro da bolsa e leva. Agora eu venho aqui, eu nem desligo e faço isso, ó. Ó a fumacinha. E vou torrando, e vou torrando. Agora eu vou mostrar para você a semente de abóbora. Torra tudo, tá, minha amiga? Tudinho, meu amigo. Torra tudinho. Isso aqui pra você... Ah, depois acho que eu vou fazer uma tilápia. Faço uma tilápia grelhada, coloco em cima. Quer ver isso aqui com salmão? Fica muito bom. Ó, esses estouros, assim. Eu gosto desses estalinhos, ó. Você pode fazer assim. O mais difícil de todos eles é a linhaça. A linhaça você vai ver. Mas eu tô te mostrando aqui. Pronto. Aqui deu. Então agora a gente vem aqui de novo com dois. Porque medo de queimar a mão a gente tem. Coloca junto. E vai torrando. E vai colocando. Agora, um pouquinho da linhaça. Pode ser outra linhaça também. Eu uso essa. Essa aqui estoura. E ela vem toda pra cima, então tem que botar a tampa, tem que cuidar. Ó, não tem jeito. Essa aqui tem que... Ó, escuta só. Parece chuva de granizo, né? Aí você vem aqui, dá uma mexidinha. E se eu tirar a tampa, vai voar tudo pra fora da panela. Aqui tá pronto. Agora a gente vem aqui e vem pra cá. Bom. Vem pra cá que eu vou te explicar agora o que que acontece. Bom, esse aqui já tá cortadinho, só pra você fazer só um pouquinho, né? Aqui eu tenho a quinoa, que eu falei pra você, não, a gente não torra. Aqui nós temos o amaranto. Deixa eu botar aqui pra você ver. Assim. E isso aqui, depois que tiver frio, a gente coloca num vidro. Tá?
Isso, você coloca no vidro. Sequinho, né? Não pode ter umidade. E quando você for fazer as suas receitas, você vai lá e pega uma, duas colheres, como eu falei. Sucos, não. Salada de frutas, iogurte, é só você ir lá e pegar. Daí você vem e faz assim, ó. A gente faz assim aqui em casa, tem um vidro sempre em cima da mesa. Deu uma fomezinha assim, vai demorar o almoço. Ou então eu faço, coloco em vidrinhos, depois eu mostro pra vocês. E pronto. E vamos fazer um peixinho. E vou mostrar para você como é que a gente usa. Fica maravilhoso. Voltando com a nossa sementinha, agora pronta. Você tá vendo aqui, olha que beleza. Isso aqui rende muito. Tô com a luva porque nós vamos fazer uma tilápia. E vamos servir essa semente com a tilápia. Pra tilápia não tem segredo nenhum, né? A gente só passa uma sementinha aqui. Uma sementinha. É que eu fiz tantas da semente. O sal, a pimenta, um pouquinho da pimenta. Eu gosto muito da pimenta moída na hora assim, viu? Aqui o sal. E aqui, agora nós vamos dar uma empanadinha, mas uma empanada diferente. Com a farinha que você tiver aí, tá? E aí a gente dá uma apertadinha assim, ó. Você vai ver. Isso aqui fica delicioso. Aí vai pro fogo baixo, claro. Porque eu gosto do fogo baixo pra peixe. O peixe é uma coisa muito delicada e rápida, né? Porque às vezes as pessoas falam, né? Eu só sei fazer peixe frito. Então eu digo pra você, calma que dá pra gente fazer um peixinho assim, ó. Bom, isso aqui demora um pouquinho, porque como eu falei, eu gosto de fazer bem no fogo baixo, né? Vai passando devagarinho. Ou você quer fazer um outro tempero? Tem vários tipos de tempero que a gente usa para tilápia, né? É, pode fazer o tempero do seu gosto. Mas como ela fica muito saborosa, com essa farinha e a própria... Pra gente sentir um pouco mais o sabor, né, da tilápia, então é só a pimenta mesmo e o sal. Ó, aqui eu dou uns pinguinhos, ó, do azeite. Você vê que é pouquíssima coisa. Isso aqui dá o sabor. E pra você que pergunta como que você consegue nos assistir, como é que você faz, compartilha. Primeiro compartilha com as suas redes, com seus amigos, amigas, né? Aí você entra no site da TV Evangelizar e lá nós temos todas as cidades onde nós chegamos e o número do canal. Aí eu quero mandar um beijo. A Lígia, filha do seu Schmidt, é uma querida. E ela tá sempre ligada com a gente. E aí ela ligou e falou assim, olha, eu tenho assistido, tenho gostado das receitas. Falou todas as receitas que ela já assistiu. E eu fico muito feliz, muito obrigada. Lígia, um beijo pra tu, tá? E você que também me manda recado dizendo que tem... começado a cozinhar, finalmente, porque nunca tinha cozinhado na vida e motivada, enfim, comigo começou. Eu fico muito feliz de ouvir esse tipo de recado de vocês aqui pela TV Evangelizar. Olha que lindeza isso. Cor. Eu gosto das cores que a panela proporciona. Agora eu vou tampar essa panela, vou lá fora que eu quero colher um alface pra gente servir junto. E tem maracujá também, que eu quero fazer um molinho pra você, que vai ficar delicioso. Gente do céu, quando a gente planta, né? Tem coisa mais prazerosa na vida do que isso. Você já plantou maracujá? Olha, você vai dizer assim, Olga, eu moro em apartamento, eu não tenho espaço. Faz o seguinte, meu amor, planta num vaso. Isso, numa lata grande, num vaso qualquer. E vai conduzindo. Eu aqui não consegui ter tempo de conduzir, porque ele é muito rápido. Ele foi subindo na araucária, ó. Ele tomou conta da araucária. A hora, o pinheiro, né? A hora que o bichinho terminar de dar os frutos, aí eu venho e... Eu venho aqui e quero limpar todo ele e fazer um espaço para ele especial. Mas não deu tempo, olha isso. Por que que eu vou colher esse maracujá? Porque eu... Não quero estragar o pé do bichinho. Porque se pegar, quebra o galho, né? Eu quero fazer um molho. Eu quero fazer um molho de maracujá. Muito gostoso. Aqui tem outro grandão, ó. Tem uns outros menores ainda que não estão prontos. Aqui. Ó, tem uns menores, não crescer muito ainda. E esse molho de maracujá é muito gostoso para você colocar em legumes. Você pode colocar também em peixe. Pode colocar... Salada, a gente vai colher a salada agora, vamos? E aí a gente vai colocar nas folhas. Pronto, gente, eu tenho uma pia lá fora,
Já lavei tudo, já organizei tudo. Deixa eu só colocar aqui. Como é que eu vou fazer? Vou mexer agora com maracujá e para colocar nesse molho aqui. E depois eu coloco o peixe. Tá? Ó, agora eu vou pegar um vidro, porque eu vou emulsionar ele no vidro, que fica bem mais fácil. Você com certeza deve ter um vidrinho aí em casa que você faz essas coisas. Faz em tigelinha? Pode fazer, bate com garfo, né? Mas a gente sempre tem um vidrinho, né? Que a gente gosta. Que são os... eu sou louca por vidro e caixas. Então a gente pega e coloca no vidro. E deixa esse vidrinho só pra isso, né? Só pra gente fazer essas coisinhas. Eu vou colocar aqui essa semente. Vou bater aqui dentro. Agora eu vou colocar um pouco de mostarda. Eu coloco umas gotinhas de molho inglês, eu gosto muito desse sabor que ele tem. Umas 3, 4 gotas. Um balsâmico. Um pouquinho mais de balsâmico. E coloco um pouco de mel. O que foi que você trouxe? O meu azeite que você tinha roubado, meu azeite daqui, né? Tem problema. Aí você faz a quantidade aí do teu povo, né? Você sempre vai fazer o tamanho da sua família. Ó, por isso que eu digo assim, ó, fica mais fácil de bater, sabe? Fica bem mais fácil. Não vai sal, não vai pimenta, porque aqui nós já temos o molho inglês, né? Nós temos o balsâmico, então não vai mais nada aqui. Fica bem mais fácil da gente bater, né? Agora a gente vem pra cá. Também você pode fazer esse molinho para comer com... Dá para colocar no legume, você pode colocar no brócolis, você pode colocar na cenoura. Fica bem gostoso. Vamos pegar o peixe aqui. Você não vai quebrar, né, bonitão? Claro que não. Assim. E aí que entra a nossa sementinha maravilhosa. Com a mão mesmo, lógico, tá limpinha. E aí você coloca assim, tanto no peixe você pode colocar, como aqui nós temos nozes, castanhas, amêndoas, e você pode também colocar na salada. Vou deixar o peixinho me esperando, vou dar uma geral aqui, limpar, porque tá cheio de ingredientes nessa mesa, e a gente vai fazer uma frutinha, e daí você, né, uma refeição completa. E como na TV tudo é mágico, pá, 30 segundos, tudo organizado. Que bom se a louça se lavasse assim também, né? Bom, vamos fazer uma saladinha de fruta, que você pode servir no café da manhã, né? De manhã, de jejum, né? Que é muito saudável, né? Então aqui a gente tem a banana, maçã e uva. Aqui tem morango. Olha que beleza. Ficou bonito, né? E aí eu venho com iogurte, ó. Aí você coloca o iogurte da sua preferência. E quem entra aqui para fazer a finalização da festa? A nossa semente. Não fica bom? É um jeito também de você poder servir, de repente, a criançada, né? Sabe a filharada que não come fruta, que aquele problema sério, né? Agora eu vou trazer pra cá, porque eu queria ter pego uma bocada antes e não peguei. Só quero ver como é que ficou de sal isso aqui. Sempre tenho medo do sal, sabia? No ponto. Você pode misturar tudo? Pode. Mas pode pegar assim também, ó. Por cima. Um jeito diferente de você comer fruta, servir fruta. E mega saudável. Isso aqui é uma refeição, né? Porque essas sementes todas, elas também alimentam você. Semente de abóbora que tem aqui é muito boa também. A gente fica por aqui agradecendo o seu carinho. E não esquece, segundas e quartas, 15 para o meio-dia, TV Evangelizar, aqui. Sempre uma receitinha, do jeito que vocês me pedem. Coisas fáceis que vocês consigam fazer, mesmo aquelas pessoas que nunca foram para a cozinha. Mas eu fico tão feliz quando vocês me mandam um recado e dizem assim, eu fiz o macarrão de Ora pro Nobis e foi um show. E vocês mandam fotos, né? Manda pra gente, o e-mail tá aparecendo no rodapé? Manda, me conta de onde você é pra gente poder mandar beijo. E não esqueça de compartilhar, dizer para todo mundo que eu estou segundas e quartas na TV Evangelizar. Tá bom? Grande beijo. Até a próxima.